Cerca de meia centena de polícias faziam esta sexta-feira a segurança do chamado Quarteirão Europeu em Bruxelas, onde ficam as instituições da UE, quando manifestantes anti-austeridade começaram a atirar pedras, explosivos artesanais e outros objetos. As autoridades responderam com canhões de água e gás lacrimogéneo. O correspondente da Euronews em Bruxelas explica que alguns dos protestos mais violentos decorreram junto da delegação da Euronews em Bruxelas. Com o nosso repórter de imagem, tentei filmar na rua, mas os manifestantes tornaram-se muito violentos, empurraram os repórteres e bateram várias vezes no meu colega que usava a câmara. O protesto foi convocado pela Confederação Europeia de Sindicatos, cujo manifesto recorda que foi gasto 1 bilhão de euros para salvar a banca, mas que 26 milhões de europeus estão desempregados. Noutras partes da capital belga, dezenas de milhares de pessoas vindas de vários países desfilaram de forma ordeira para exigir aos governos da UE mais investimento e criação de empregos como resposta à crise.